Beleza, beleza, campeões. Cadê vocês? Vocês estão online aí? Dá um joinha. Valeu, muito obrigado vocês que estão sempre interagindo, mandando mensagem, estão sentando o dedo, mandando like. Valeu, meus amigos. Muito obrigado mesmo. Esse vídeo de hoje é para falar um pouco sobre a conservação das moedas. As pessoas sempre me perguntam, Aldo, qual é a melhor forma, hein, de preservar, conservar as moedas? Me fala aí, Aldo, o que é que eu tenho que fazer? Onde eu devo acomodar as moedas? As pessoas sempre perguntam, viu? E eu resolvi criar esse vídeo, confeccionar esse vídeo a respeito disso. Como, qual a melhor forma de conservar as suas moedas? Depois farei outro vídeo dizendo a melhor forma de conservar as cédulas, ok? Aldo, seria a melhor forma de colocar no plástico, no coin holder? Que seria isso aqui, viu, pessoal? Olha aí. Isso aqui tá no coin holder, com grampo e inserido nesse plástico. Que tenho as abas de segurança aqui. Muito bacana, muito bom. Fica bem conservado, realmente. Fica muito bom. Aqui existe aí os coin dessa cor, branco. E existe os autocolantes, os pretos, como este aqui, olha. Viu? Muito bacana. Isso aqui, só remover uma película e juntar os dois e mandar ver na moeda. Fica muito bacana. Ou então as pessoas podem optar por cápsulas de acrílico transparente. Muito bacana mesmo. Cápsulas são muito boas, realmente. As moedas ficam bem preservadas, bem bacana mesmo. Então, qual seria a melhor opção? Nos coin inseridos aí nesses plásticos de PVC cristal. Que eu conheço, tem do autocolante e tem desses tradicionais brancos que necessita de um grampo. Ou melhor, de um não, de quatro nas laterais. Viu? Bem, pessoal. Tem pessoas que conservam assim. No coin. Fica bacana. Muito bom. E depois insere aí no plástico, no PVC cristal. Já tem pessoas que preferem na cápsula. Já tem outras que preferem botar nua e crua aqui diretamente, inseridas nesses plásticos. Nesses plásticos aqui, ok? Pessoal, na minha opinião, a melhor forma de conservar seria as cápsulas de acrílico. Por que, Aldo? Porque ela, uma vez inserida a moeda, não entra umidade, não entra ventilação, não entra nada. Fica vácuo, fica embalado a vácuo. Fica bem bacana. Fica uma preservação, eu acredito que a melhor seria na cápsula de acrílico. Aldo, onde eu compro essas cápsulas? Bem, tem vários vendedores que vendem essas cápsulas. No Mercado Livre tem muitos vendedores que vendem tanto os coin holders como as cápsulas de acrílicos também, de vários tamanhos. Tem para moeda de um real, para moeda de 50 centavos, para moeda de 5 centavos, até para moeda de 1 centavo existe as cápsulas de acrílico. São muito boas, bem bacanas mesmo. Olha aí, fica boa, bem preservada. Embora fica muito chique aqui a preservação nos coin holder inseridos ali, ó, nas folhas de PVC, ok, meus amigos? Beleza, fica chique, bonitona, hein? Bacana. Então, meus amigos, tá aí, tá explicado, viu? Na minha humilde opinião, a melhor forma seria nas cápsulas de acrílico. É baratinho aí, na margem de um real você compra as cápsulas, uma unidade de cápsula de acrílico, e comprando em quantidade, eu acredito que deve sair na faixa de 80 centavos, 70, 80 centavos. Pela aí, faz tempo que eu comprei, eu tenho bastante. Depois eu farei um outro vídeo mostrando a minha coleção, ou melhor, uma parte da minha coleção, porque eu tenho muita coisa, viu? Muito material.
Valeu, meus amigos. Se vocês gostaram desse vídeo, dá um joinha, se inscreve no canal se vocês gostaram, ok? Vocês que estão acompanhando nossos vídeos aí do Numismática R. Santos, valeu, muito obrigado. Muito obrigado cada comentário, todo like de todo mundo aí. Muito obrigado, meus amigos. Forte abraço para vocês. Não esqueçam, deixa o like. Valeu, campeões. Até a próxima.